Aqui no pé daquele pau tem um. Ali no pé do pau tem um. Será que não acerta? Não acerta lá. Pegou. Ah, rapaz, como é que pode? Aí. Aí, ó. Limazão. Isso com a canetinha verde limão transparente. A isca que não alisa, velho. Oh, isca, velho. Tampa de furico. Mais um pra conta. Oi. Calma. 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 Nele. Calma, calma. Calma. Calma, bonita. Aê. Vai lá, garotão. Crescer. Olha o isca aqui. Diferente, viu? Isso aqui é diferente demais aqui. O peixe não aguenta não. Ela passar, menino. O grande aqui agora. Pegou. Pegou. Deixou de pegar a verde. Deixou. Só. Parece o mesmo peixe que eu peguei da outra vez. Oxente, segura o peixe direito, mas como vai? Tá canoa. Já soltei um bocado. Vai pegar na linha e botar, pô. Pode lançar, velho. Peixe bom. Pegou. É isca. É isca, menino. Ô, oh, isca que não alisa, menino. Como é que pode, mano? Primeiro arremesso, cara. Pinima bonito, viu? Que lindo, galera. Mais um na isca canetinha. Rapaz, o primeiro arremesso assim que chegou, arremessou. Isca verde limão transparente aí, galera. Ah, soltou. Aí, ó. Que lindo, pinimazão. E ele vai pra vida. Nós vamos pegar mais, vai. Foi. Top.